método de Bovee, ele é o principal instrumento utilizado em conjunto com o pêndulo para medições. O biômetro de Bovee é muito importante em radiestesia, porque se nós ficarmos apenas naquela questão de perguntar para o pêndulo se é positivo ou se é negativo, nos faltará muitas informações em uma avaliação. E o biômetro é justamente o acessório que permite ao radiestesista quantificar e qualificar os eventos que ele encontra. Então, quando nós utilizamos o biômetro, é muito diferente de nós perguntarmos se algo está em equilíbrio ou desequilíbrio. Vamos supor que o pêndulo indique desequilíbrio. Mas desequilíbrio é muito relativo. Muitos desequilíbrios não dão problema algum porque são muito pequenos. É o biômetro que ele nos permite verificar a qualidade vibratória de pessoas, animais, de locais e da vida vegetal. Então, é isso. Quer conhecer mais sobre radiestesia? Aproveite e conheça os cursos da Escola Internacional de Radiestesia, uma formação completa.